I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. Fala galera, voltando agora aqui com vocês, e como vocês viram aí no vídeo, modelo aqui da ASICS, já vou mostrar aqui pra vocês o nome do modelo, e aqui está pessoal, é o ASICS Raiden 3, tá aqui o corte barras, eu quase 41, caixa aqui básica aqui da ASICS, parte lateral dela, ela veio certinha, não veio amassada, também não veio rasgada, parte de cima aqui da caixa, vou tirar aqui o modelo para dar um bisu pra vocês dele, e tá aqui galera, a parte lateral aqui do modelo. A parte traseira aqui dele, a outra lateral aqui do modelinho, as laterais aqui são equivalentes, não tem diferença entre elas, elas são iguais. A parte aqui do bico do tênis, do cardaço e também aqui da língua do modelo, a parte aqui da entressola dele
e também a parte da sola. Uma sola é muito boa, tem borracha que é na extensão inteira aqui da sola, então tem um grip aqui muito bom e também tem uma resistência e durabilidade excelentes por conta aqui da borracha. Entressola aqui macia, eu particularmente gostei daqui do conforto desse modelo. Ele é razoavelmente leve, não é tão leve assim, mas é bem confortável tanto aqui na parte de trás quanto aqui na parte da frente. Parte da boca do tênis, onde vai o pé, vou tirar aqui a palmilha para vocês poderem conferir. E aqui está, pessoal, a palmilha do tênis, tá? A palmilha aqui na acessório de mediana para fina, vem na cor preta, vem escrito aqui X aqui estampado aqui na palmilha. Aqui a língua, com a etiquetinha padrão aqui da ASICS, com mais informações sobre o modelo. E como vocês podem ver aqui, pessoal, o modelinho feito no Brasil, aqui no nosso BR mesmo. E galera, esse foi o vídeo aqui mais uma vez aqui no canal, extremamente objetivo para demonstrar esse modelinho aqui no pé. Qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários aqui embaixo, que eu vou sempre tentar responder a todos. Então galera, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau galera!